Assim à tarde, sabe? Pra lanchar. Mas hoje eu decidi fazer. A gente sempre faz de manhã mesmo. Aí hoje de manhã a gente não fez. Aí decidi fazer agora à tarde. Pãozinho low carb. Vou colocar pra esquentar na air fryer. Porque ele tava congelado. E também ficou mais gostoso, né? Ele quentinho, tostadinho. Gente, não consegui gravar pra vocês enquanto eu fazia as mudanças, mas fiz umas mudanças aqui no quartinho do Biel. Vou colocar essa girafinha aqui. Quem que tava balançando aí? Seu irmão, né? Resumindo, eu queria criar um ambiente que ficasse melhor pra eu ficar aqui com os dois. E o berço do Biel ficava aqui, ó. Quem assistiu aí os outros vídeos da casa, do tour, vai lembrar, ele ficava aqui. O sofazinho ficava aqui. Então, às vezes eu queria sentar no sofá e dar mamar pra Antônio, ficar com o Antônio no colo. E aí o Biel ficava do outro lado de lá, né? Tipo, o berço ficava tampando, dividindo. E aí não tava ficando muito legal. E o espaço também não tava sendo bem otimizado, porque o berço ficava muito no meio, né? Assim, tipo, no, aqui nesse espaço. Aí eu fiz essas mudanças, vou mostrar pra vocês. Tá um pouco bagunçadinho, né? Porque o Biel já tava aqui brincando, a gente tava aqui brincando. E o quarto também tá precisando limpar. Amanhã é dia de faxina aqui, mas só pra vocês terem uma ideia. Ó, ficou assim. O espaço ficou bem melhor. Aqui ainda ficou meio vazio, mas eu quis deixar o berço centralizado aqui com esse quadrinho e o sofazinho aqui no meio desses dois quadrinhos. Aí eu não sei, talvez eu coloque alguma coisa aqui depois, sabe? Eu pensei que essa mesinha
poderia ficar ali, só que ia ficar difícil de apagar a luz ali, a hora que a gente tivesse, apagar e acender, né, o abajurzinho enquanto a gente tivesse fazendo a leitura antes de dormir, então deixei ele mesmo. Mas aqui assim, meio sem nada, eu acho ok, até porque tem essa janela e o sofazinho tava ficando aqui perto da janela, tava até um pouco perigoso, porque às vezes o Biel subia e tal. Claro que a gente nunca deixava a janela aberta, né, pra não correr esse risco. Quando ele tava aqui brincando e a gente não tava olhando o tempo todo, aí a gente fechava a janela. Mas enfim, e aqui também tá meio vazio, mas eu tô pensando em comprar mais um móvelzinho desse pra dividir mais os livros, colocar aqui, sabe? Acho que vai ficar legal. Alex, eu coloquei aqui só por um instante pra gente ouvir umas músicas. Basicamente é isso. Alto. Põe um de cada vez. Tanto de cachorro. Isso. Tenta de novo. De novo. Carinho, você, Biel. Ah. Passeio. Passeio. Aí, lê pro seu irmãozinho. O passeio. Pega, pega. Será que ele pega? Eu acho que ele ainda não consegue. Pego. Pinico. Tá virado aqui. Aí. Virado. Colinho. Vem no colinho. Colinho. Fofo. Ah, não.
não, que gracinha. Oi, gente, os meninos estão dormindo, tô aqui me arrumando, retocando a maquiagem, vou finalizar o cabelo. Eu estou animada pra esse final de semana, gente. Minha irmã tá chegando, aqui o Naí, ela vem esse final de semana, eu fico muito animada quando eles vêm. Daqui a pouco a gente vai lanchar lá na minha mãe, sempre tem esse café tradicional lá na minha mãe, porque geralmente eles chegam na sexta, quando eles vêm, né, chegam na sexta à tarde, e a minha mãe sempre prepara um café da tarde. Os meninos estão dormindo, eu tô aqui me arrumando, eu falei isso já, né? Tô me arrumando, vou finalizar o cabelo, falando baixinho, né, porque eles estão dormindo. Ah, minha cunhada também vem com o meu sobrinho, o Álvaro. Então, assim, o final de semana vai ser mais família. Sempre é, né, a gente sempre é bem caseiro, bem família. Dessa vez, a galera de Brasília, os familiares de Brasília vêm. Então, é legal, porque sempre tem mais coisas, sabe? Tipo, minha mãe já quer fazer churrasco amanhã. Meu sogro falou que vai assar um peixe hoje, à noite. Então, várias programações em família. Corre, corre!
Isso. Muito bem, Miguel. Pede ela. Tem que falar, Alexa. Fala, Alexa. Produção de hambúrgueres a todo vapor. Logo mais. Produção aqui tá voraz. Fritando um bacon. Uai, tá desligado? Esse bacon não vai fritar, não. Tá desligado. Espaço Kids. Espaço Kids do restaurante. Thank you.
diferente, gente. Eu nunca vi um ninho tão sorridente. Fofinho. Tá, já foi várias vezes pra Brasília. Né? Gente, que semana boa, tanta coisa boa aconteceu nesses dias, tantas coisas difíceis também, né, momentos desafiadores. Eu falo assim, coisas às vezes simples do dia a dia, mas que são desafiadoras e que nem sempre são coisas que a gente grava, né. Falo assim, dificuldades minhas, momentos de estresse, falta de paciência, enfim, várias coisas que também estão ali no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, e que muitas vezes não aparece, né, óbvio, porque a nossa vida não é um reality show, mas que acontece também. Então, eu tenho gostado de trazer esses vlogs assim, tipo, com vários dias, né, como se fosse vlog da semana mesmo, porque eu consigo fazer esse compilado de tudo que aconteceu e ao mesmo tempo fica divertido, porque tem coisa do final de semana também, tem coisa do meio da semana, tem rotina, tem momentos meus, momentos com as crianças, enfim. Então, eu tenho gostado de trazer esses vlogs assim, me contem aqui também o que vocês acham. E foram dias muito bons, sabe, como eu falei. Não porque foram dias perfeitos, que não tiveram problemas, porque sim, né, hoje mesmo foi um dia muito desafiador pra mim, tá aqui agora arrumada gravando o vídeo, tá sendo algo desafiador pra mim, porque o começo do dia não foi tão bom, tive as minhas dificuldades, mas eu acho que a gente tem que sempre buscar começar e recomeçar, né. Teve um momento aí do vlog que vocês viram que eu tava consertando alguns livrinhos do Biel, deve ter tido uma ceninha aí bem rápida disso, e eu tenho refletido muito sobre isso, né. A nossa vida é esse rasgar-se e remendar-se, e quando a gente rasga um livrinho, né, tipo, se o livrinho tá rasgado, é sinal de que ele tá bem usado. Muitas vezes nem é por falta de cuidado, porque, sei lá, às vezes é algo ali meio que sem querer, né, você acaba rasgando e tal. Outras vezes foi, né, proposital, às vezes a criança vai e puxa ali, enfim. Mas se tá rasgado, é sinal de que tá sendo usado, de que aquilo tá cumprindo o seu papel, né, tá cumprindo a sua função de usar, né, de ser usado. E a nossa vida tem que ser assim. Se a gente muitas vezes se rasga, né, se a gente erra, se a gente falha, é porque também a gente tá fazendo, né, a gente tá tentando melhorar, tentando ir pra frente. Então essa era uma reflexão que eu queria trazer. E também sobre a importância da gente planejar o nosso descanso e os momentos de lazer. Porque o que que acontece? Às vezes chega o final de semana e a gente fica ali só, sabe, aquele final de semana cheio de moleza, um final de semana vazio, em que a gente não faz nada. Então, a importância da gente, às vezes, planejar algumas coisas, sabe? Algumas atividades, por mais simples que sejam. Um piquenique em casa, uma noite do hambúrguer com a família, com amigos. Pequenos momentos, simples, mas que vão estar preenchendo o final de semana ali com atividades gostosas, com atividades de lazer, que vão nos fazer crescer também, sabe? Porque senão, se a gente não planeja esse tipo de coisa e fala, ah, não, vamos ser espontâneo. No final das contas, nessa de querer ser espontâneo, fica cada um no seu canto mexendo no seu celular. Ou então acaba só passando aquele final de semana assim, sabe? Cheio de moleza, vazio, sem nada, enfim. Isso não quer dizer que a gente tem que fazer um milhão de coisas, que a vida tem que ser assim, hiperestimulada, não é isso. Mas é a gente saber que cada coisa tem o seu tempo. E organizar bem o nosso tempo é a gente organizar também o descanso, né? Não é só ocupar o tempo com tarefa, coisa, não sei o que, não, e deixar o descanso à mercê da espontaneidade. Porque se for assim, a gente vai acabar não descansando direito, porque o descanso não é não fazer nada, mas é também mudar de atividade. É fazer uma coisa diferente, é diversificar, isso é a diversão. Né? Enfim, quis encerrar esse vlog aqui trazendo algumas reflexões. Eu quero que vocês me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de ver por aqui. E vão me dando aí sugestões também de outros vídeos aqui pro canal. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!